Tá cheio, só tem palmeirense aqui. Estamos de boa. Aqui eu moto de novo com minha família. Olha a pesada, nossa. Bambira do Pirata, rapaziada. Valeu, pode falar? Tá suave? De boa, tá suave. Tá suave aí? Alguém tá mexendo com você? Que alguém isso? Tá utilizando você? Vai, é isso mesmo. Só que tá ruim. Tá ruim ou tá bom? Tá bom. Foi. Tá ótimo. É, família. Oh, vou tirar uma com você aqui. Morou, pode tirar.